os irmãos da corrupção reerguem seus mortos. Pressa, pressa! O cheiro de morte paira. Uma confusão de gols. Eles se erguem e erguem. Assim como se erguem, eles cairão. Foge da corrupção! Foge da imundice! Talion, devemos destruir os montes de ghouls. Só assim eles pararão. Ensurdece, enraivece. Interrompa o ritual. Não conseguiremos interromper o ritual se não acabarmos com esses ghouls. Yeah.
Esses necromantes não irão parar até todos os mortos de Mordor ressuscitarem. Um exército temível.